Boa tarde, boa noite, já tá no crepúsculo, né? Já tá ficando de noite, ó. Epa, epa, aqui tá o seu Lucivaldo, tudo bem, seu Lucivaldo? Tô aqui com o meu amigo Dito, futuro candidato a vereador de Mucambo, né? Opa! Estamos aqui com o nosso amigo Lúcio Rodrigues, a minha visita, o rapaz aqui, gente boa. É, o Dito tá em solo mucambense aí, vem visitar. Vou pegar os dois aqui, ó. Olha só, quero saber a entrevista aqui, qual é o nome do senhor? Expedito Azevedo Aguiar Neto. Opa, o senhor tem quantos anos? 42. É, o senhor é casado, tem filho? Casado, tem uma moça. Qual o nome delas? Tainá. A outra? Ah, não, só tem uma só. A uma, aí a esposa? Elisene, lá da Bahia, de Vitória da Conquista. Que legal, o senhor nasceu onde? Nasci no Mirador, hein? Ah, é? Que legal, olha só, o senhor trabalha, estuda, faz o que da vida? Trabalho com ramo comercial, lanchonetes. Ah, que legal, vou lá comer um hambúrguer lá então, hein? Vamos lá comer um hambúrguerzinho lá, vamos lá. Quem é o pai dele? Obrigado, quem é o pai dele? O pai dele é o... Francisco Chimei de Azevedo Aguiar, conhecido como Droguinha, comprador de chapéu. Opa, que legal, parabéns, né? Eu vou entrevistar ele também. Ele já faleceu, tem 2 anos e 7 meses. Tudo bem, é meus pêsames. Sucesso aí pra você, candidato a vereador, né? Nas obrigado. Próximas eleições. Obrigado, vamos candidato na próxima eleição. Vamos aí. Um abraço, um beijo. Obrigado. Epa, tá aqui, ó, a dupla.